país. E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Gente, nós viramos bolotas. É o quê? Gente, nós viramos aqui um Pac-Man. Ah, agora eu entendi. Pac-Man gigante, gente. A gente tem que comer o máximo de bolinhas possíveis aqui e comer as pessoas também que tiveram comendo outras bolinhas e ficar maior e cada vez maior, mais grande, de maior. Sim, é por isso que eu fiquei grandão, porque eu peguei o mais maior. Eu peguei o maior. Mais maior. Gente, ela pegou os mais maiores de todos. Ela conseguiu ficar gigantesca. Sim, e gente, agora eu tenho 24 e ninguém vai conseguir me derreter. Ninguém vai conseguir derreter ela, gente. Vamos. E ainda por cima eu tô protegendo meu pai. Exato, mas eu também tô te ajudando a pegar os mais fracos aqui, né, minha querida? Eu acabei de pegar o mais fraquinho. Nossa, coitado. Foi demorado assim, nem viu. Pai, bata aquele ali, ó, que tá com 3 mil. 3 mil? Não, pera, deixa eu matar. Não, sai aí, deixa pra mim. Depois eu deixo você me pegar e você vai ficar mais gigantesca ainda. Olha só, gente. Tá, vai, pega ele então. Gente, mas eu fico lés. Quanto maior você fica, mais devagar você fica também. É claro. Nossa, verdade. Então, quer dizer que, tipo, eu consigo alcançar as pessoinhas aqui menores e tal, mas Sofia não consegue. Que tristeza. Claro, é porque eu tô... pai, imagina se uma pessoa desse tamanho aqui. Ninguém consegue. Eu tô tentando alcançar aqui o limão, hein. Pai, tinha um cara que é de 10 mil, né? Eu tô passada, chocada. 10? Nossa, gente. Um cara com 12, 10 mil. Tava muito forte. Gente, a gente nem pediu pra vocês deixarem o seu like tudo. Nós esquecemos. Nossa, a gente tá tão empolgado aqui com o joguinho, gente, que a gente nem prestou pra isso. Poxa, agora vem, pai. Não, sai, Sofia, você tá com 30 mil já. Não, Sofia, sério mesmo, dá licença, meu. Vamos comer mais aqui, vamos ficar mais família. Vamos ficar mais família. Fica maior. Não, Sofia, sério, não faz isso não, Sofia. É maldade, meu, dá licença, tá ligado? Não, não vou fazer não. Aham, sei. Ah, eu achei que você ia ser mal. Não! Tá ligado? Eu vou ser o rosa porque eu gosto de ser rosa. Tá bom, então tem como mudar a cor? Não sei, eu acho que sim. God, tem como mudar a cor. Você é essa cor então? Eu acho que eu vou ser essa cor aqui. Não consegui mudar, meu. Mas tá bom. Sofia, sai de perto de mim, meu. Eu acabei de comer uma pessoa. Sério? Aham. Gente, nós estamos gigantescos. Eu acho que a gente tá dominando o servidor, meu. Mas não pode fazer isso. Tem que deixar as pessoas crescer também, gente. Não, aquela pessoa já tá crescida. Agora já falta só pegar. Impressionante o grau de maldade que vocês têm. Tem uma bolinha aqui, ó. Peguei. Pegou. Deu um pouquinho, gente, mas tá bom. Vamos lá, né? Vamos lutar. Agora eu vou pegar aquele grandãozinho ali, que é o de 500. Vai pegar o de 500? É. Gente, eu acho que não vou conseguir disputar com a Sofia, não, gente. Tá difícil a situation. Impossível. Nossa, peguei mais um aqui. Que fominha, gente. Eu tô ficando grande. Olha isso. Gente, eu tô maior que todo mundo aqui. Não vou nem ficar do lado da Sofia. Já tá com 32 mil já, caracoles. Gente, olha, não tem como nem dizer. Se a Sofia me matar, então ela vai ficar com 50 mil, gente. Caraca, Sofia. A menina aqui tá zoando com minha cara. Tem uma menina com 5 mil, vou pegar ela. Não, Sofia, deixa pra mim. Não. Nham, nham. Não. Ai, pai, agora eu só vou dançar você. Não, Sofia, não faz isso com teu pai. Só o Tiquinho, vai. Ai, gente, eu não, se você conseguir, acho que você não consegue, não. Consegue? Não consegue, não, sai. Consigo sim. Não consegue, sai. Ô, pai, sai. Senão você não vai pegar seu pai, se eu te matar, eu te dou 50 dólares. Não, 50 dólares? Uhum. Essa gente inventa cada coisa. Aí a gente começou a conversar, né, Sofia? Não, eu te dei 50 dólares. Não, gente, não vou deixar, gente. Sai. Bota aqui, pai. Agora vai ficar com 400. Não deixa a Sofia fazer isso, não, gente. Não. Ô, pai, bota aqui. Deixa eu me alimentar. Dá licença, eu quero crescer também. Ô, pai, aí eu deixo você alimentar, tá? Será que já tá no tamanho máximo? Não fica maior que isso? Se fosse a mínima ideia. Só os pontos que aumentam, mas você não fica maior. Comi mais um. Sai, Sofia. Sai. Por favor. Não, gente, ela vai me pegar. Sim. Se eu descansar mais um dedinho, já era. Se eu descansar um dedinho. Minha vida foi boa, gente, enquanto durou. Pai, volta aqui. Não, gente, não. Bota mais um cantinho. Não, Sofia. Eu vou fazer isso com seu pai. Eu vou te pegar. Gente, eu não quero morrer, eu tô muito jovem. Já tenho muita gente pra comer ainda, gente. Eu vou morrer, gente. Agora você vai aqui, todo mundo. Gente. Olha isso, gente. Ô, pai, dessa vez eu deixo você viver, tá Olha bom? O que eu virei, gente. Eu virei
um sapinho pequeno. Ô pai, até agora dessa vez eu vou deixar você viver. Não tô bom com você não, dá licença. Ô pai, eu falei que eu ia te dar 50 dólares. Isso é uma falta de respeito. Ô pai, eu falei que eu ia te dar 50 dólares. Mas eu não quero 50 dólares não. Então você quer 100 dólares? Ah gente, eu quero ser grande. Você quer 1.000 dólares? Eu quero ser grande. Ah, tá bom. Tem uns carinha aqui, agora eu vou morrer pros carinha que tá aqui também. Não, né, eu vou proteger, pai. Ah, vai, desse tamanhão você não vai conseguir nem me alcançar. Os bichos é rápido, minha filha, os bichos é ligeiro, eles estão acelerados. Ei, fica longe do meu pai. Vou ficar circulando você, Sofia. Fica longe. Vem me pegar, bobão, vem me pegar aqui, ó. Vem me pegar. Fica longe do meu pai. Fica longe. Da sua mãe? Hã? Da sua mãe? Não, eu falei do meu pai. Ah, tá. Não, fica longe do meu pai. Tá bom. Fica longe. Vem me pegar, seus bobinhos, vem. Eu tenho uma filha que tá com 77 mil. Vem aqui, gente. Pega ele, ó. Gente, isso é muito poder. Alcançar 1 milhão de poder. Pode pegar isso aí, pai. Pega aí. Nossa, eu tô tentando. Pegou? Peguei. Beleza. Pegou? Agora eu vou ficar protegendo tu. Beleza, gente. Agora trabalha em equipe aqui, ó. Eu vou ficar bem do seu ladinho. O negócio vai ficar sério, meu. Ó, não vou deixar ninguém te pegar. Beleza, mano. Gente, tem um carinha ali, eu vou comer ele. Um carinha, aquele ali. Só toma cuidado, se alguém te ver, se alguém vier na sua direção, você me fala. Se alguém vier na minha direção, eu te falo pra você me proteger. Tá. Tô vendo um carinha ali com 4 mil, Sofia, talvez você consiga comer ele, hein? Ô pai, pai. Você isca, Sofia, eu vou te ajudar a chegar em 100 mil. Ah, ele tá vindo bem na sua direção. Bem na minha direção também. Tô indo. Que eu vou comer esse menino aqui e ele vai tentar me comer. O outro ali vai tentar me comer. Então... Não, okay, vindo na minha ele direção. Ele tá com medo de mim, pai! Você tá vindo na minha direção? Sim, ele tá com medo de mim! Eu vou chegar perto e vai tentar me comer, ó. Vamos ver se ele é esperto. Ei, mocinho! Mocinho! Gente, que perigoso! Vai, Sofia! Vai, demora ele! Vem cá! Vai, Sofia, tá perto. Precisando. Tá precisando. Se eu fizer uma curva, você consegue, Sofia. Acredito. Vai. Vou tentar distrair ele. Vem cá. Não, pai, não. Distrai ele. Pra ele virar, se ele virar, você consegue, Sofia. Se ele cair em linha reta, você vai demorar mais pra alcançar. Tá, vai. Vou tentar. Nossa, velho. Vai. Vem cá, garotinho. Vai, garotinho. Tá com medo? Gente, perseguição implacável. Pai, sai daí. Você tá fazendo curva, Sofia. Segue ele na curva. Que tu consegue. Você ficar em linha reta, você consegue. Nossa senhora, o bagulho vai ficar louco aqui. Eu vou dar a volta por trás de você, Sofia. Tá, pai. Só vou pegar o verdinho limão ali, ó. Tá, olha, ele que vai pegar. Ele tá mais forte que eu, gente. Eu tô fraco. Deixa eu comer. Pai, fica atrás de mim. Eu tô atrás de tu, Sofia. Nossa, tá ficando... Ou fica na frente também. Tá ficando perigoso o negócio aqui, meu. Um garotinho, vem cá. Ele tá com medo, Sofia, mas pode ir, que você consegue. Não, que ele distrair, você consegue. Ah, os outros... Tem um maior de 60. Tem um com 6 mil lá na frente. Opa, vou pegar. Eu tô correndo do verde limão, que ele tá querendo pegar. Tem um pequenininho aqui também, Sofia. Vou pegar ele. Aí, o verde limão. Pega o verde limão, Sofia, tá querendo pegar. Isso! Vai, corre! Vai. Poxa, pega o verde limão, Sofia, por que você não pegou o verde limão? Ah, eu tinha pegado o verde limão! Não pegou, não, ele tava atrás de mim. Agora só revive. Eu vou só reviver. Ai, meu Deus, o carinha me pegou. Ô, pai, só fica longe. Fui devorado. Meu Deus. Pelo que? Nossa, o verde limão tá grande, Sofia. Pera aí, pai, que eu mato ele. Vou tentar distrair ele, ó. Ele vai vir em mim. Vai não? Eu acho, vai não. Eu tô pequeno, né? Você gosta de peixe grande, né, seu bobão? E ele gosta de peixe grande. E eu gosto de peixe grande também. Sofia, tá dando disputa, hein? Esses caras, hein? Apesar que eu acho que ninguém vai te derrotar, mas nossa, Sofia, você tá com o nome. Minha filha tá gigante, gente. Que orgulho da minha filha. Cresceu, gente. É uma criancinha tão pequena. Já tá grande. Olha isso. Caraca. Gente do céu. Ninguém consegue maior que eu. Opa, consegue tem mais um mais de 60. Consegue ficar maior que você? É, ninguém consegue. Tem o verde limão de novo aqui, Sofia. Me ajuda. Pera aí. Ele vai pai. Tentar me pegar de novo. Pera aí, pai. Pera aí. Você vai conseguir pegar esse aí? Vou. Tá perto dele? Ah, não, mais ou menos. Você consegue, Sofia, você consegue. Mano, cara. Pegou? Não. Eu não vou conseguir agora 90. Vai, você vai conseguir, Sofia, você vai conseguir. Gente, vem aqui. Confia. Peguei um pequenininho. Boa. Tem um cara com 3 mil aqui vermelho atrás também. Sério?
Tá, poxa. Mas foca aí no que você tá fazendo. Tenta pegar ele. Eu tô tirando ele, naqueles 60 ali, porque vai que ele, né? Se ele conhece algumas pessoas, ele fica forte também. Sim. Mas acho que eu vou... Nossa, gente, que raiva. Tá difícil pegar ele? Agora com super velocidade, ele vacilar, tu consegue. Sofia? Oi! Tá aí? Tô. Então comunica. Não, é porque eu tô concentrando pra pegar ele. Aê! Olha o tanto escapeio, pai. Nossa senhora! Ai, agora ninguém consegue me derreter agora. Consegue o quê? Se derreter? Mano, eu sempre falo essa palavra. Nossa, dá uma raiva. Ai, gente, ninguém vai derreter ela, gente. Ô, pai, cadê você? Eu tô aqui. Qual você é? Eu sou o roxo. Pai, tu tá doido. Tô indo pro seu lado. Eu tô com 1000 ainda, gente. Eu tô fraquíssimo. Ô, pai, vai comendo ainda. Vai comendo. Eu vou comer. Vem, tem um vermelho que vai vir atrás de mim, gente. Eu tô com medo. Ô, pai, fica junto. Tô indo pra perto de tu. Fica junto que depois eu como ele. Vou tentar distrair esse carinha aí, o grandão, o Persic. Ah, Persic? Vou tentar distrair ele. Ele vai tentar pegar. Cuidado, Sofia. Eu sou esse aqui. Foca nele, foca nele. Foca nele, Sofia. Não foca em mim, não. Não, Sofia. Opa, não, não tô focando em você, não. É só pra mim pegar ele, ah, assim. Ah, tá cortando o caminho, né? Ah, boa ideia, Sofia. Vai, agora você consegue. Vira, vira, vira. Ele! Boa, boa, meu Deus, gente. Ai, tem vermelho atrás de mim. Vai, vai, fica atrás de mim. Vai na direção fica vermelha, atrás, ele tá atrás, querendo me comer. Atrás. Fica atrás de mim. Eu tô indo, Sofia, me protege, socorro. Ai, olha. Gente, come ele, Sofia, come ele. Vem pra cá, Sofia. Deixa eu comer ele. Ai, Sofia, passa em cima dele direito. Ué? Balança em cima dele. Gente, eu tô tentando. Gente, por que não tá comendo, gente? Ai, lascou, Sofia, tô dando pra comer ele, vai me comer, meu Deus. Oxi! Gente, fica assim em cima dele. Fica assim em cima dele pra ele não me ver. Nossa, gente, pelo menos isso, gente. Nossa, Oxi, é por que eu não tô conseguindo comer ele? Não sei, Sofia. Será que você tá no limite? Ou você só consegue comer gente maior agora? Não, porque tá indo aí, ó. Por que que não tá dando, gente? Não tô entendendo também. Nossa, lá do outro lado tem uns caras com 4 mil também, Sofia. Vamos ver se você consegue comer eles, é. Esse aqui eu acho que não dá, porque ele deve estar com alguma Sabe coisa. Sabe essa coroa? Será que essa coroa protege? Eu não sei, hein? Eu acho que essa coroa protege ele, Sofia. Por isso que não tá dando pra comer. Pode ser por isso, Ô, pai, fica grandão. Fica do lado de mim, não fica do lado dos grandões. Eu tô tentando, querendo ficar perto dos grandões pra você poder comer eles. Ai, ai, Sofia, pro meu lado, Sofia. Vem, me protege. Pera aí, que eu vou chegar. Estou atrás de mim, Sofia. Estou atrás de mim. Pera aí, papai. Senhor Rosinha comeu outro. Não, pera aí, relaxa que eu como outro. Isso! Que aí eu como esse aqui, que aí eu fico com mais! Eita, bexiga! E agora esse vermelho aqui tá atrás de você, né? Gente do céu, agora você pode comer eles. Ah, não vai dar pra comer, porque ele tá de negócio, né? Tá de coroa. Ai, gente. Seu espertão. Aí não vale, né, gente, meu? Gente, aí não vale, né? Brincadeira é sem comer um negócio, né? Aí fica sem graça, meu. Dá licença, tá ligado? Ai, já sei qual coroa. Esse aqui, ó. Esse aqui é o coroa do... Coroa de domínio. Governante de todos os domínios comprar por 10 mil moedas. Dá pra comprar essa moeda. Dá. Eu acho. É pra salvar... Opa, senhora. E se você comprar esse negócio pra acelerar e ficar mais rápido? Não, pra você se proteger. Que negócio? Esse é essa coroa aí desse cara aqui. Eu acho que eu vou fazer isso mesmo. Pai, compra ele, tá atrás de você. Mas eu vou upar rapidão aqui também, vou pegar ele. Vai ver. Vou deixar ele... Ah, não, vou deixar ele pegar, não. Ele vai querer te ganhar, Sofia. Te ganhar. Nossa senhora. Ganhar de você, não, né? Não, mas ele não vai não, porque eu vou comprar coroa. Vai também? Vou. Oh my God. Comprou? Comprei. Gente, olha isso. Agora ninguém consegue. Agora eu acho que você pode comer ele. Quer dizer, às vezes não. Pode. Com coroa versus coroa, talvez pode. Não sei. Deixa eu ver. Não, não dá. Não? Não. Tem que ter um item que deixa comer. Deixa eu ver. Gente, é meio estranho, porque eu não consigo mais. Pai, corre! Tô correndo! Oh my God, tá difícil. Ele tá querendo crescer pra derreter. Derreter. Gente do céu, tá difícil a situação da dicção hoje. Oh, pai, fica comendo aí, relaxa. Eu tô comendo, eu tô relaxando. Mas isso aqui não dá pra matar, não. Mas eu acho que eu vou ficar grande nunca mais. Você me comeu lá quando eu tava com 20 mil. Dá licença, meu. Ele tá querendo te comer. Percebi, Sofia, percebi. 5 mil o tamanho. Não, não vou comprar, não. Quem sou? Ele mudou de cor. Mudou? Mudou. Cor? Não sei, mudou esse aqui, ó. Marronzinho, né? É, esse aqui, ó. Gente do céu. Pai, cuidado, corre. Oh my God. Eu vou ficar bem pertinho do seu. Ele já mudou, ele já mudou. Ele não quer mais, não. Não? Acho que ele desistiu.
É claro, né? Porque eu tô protegendo tu. 25 mil moedas. O que faz 25 mil moedas, gente? Eu comprei alguma coisa boa. Eu não sei o que eu comprei. Sofia. Sério, não, relaxa. Você vai comer o pai? Sério que você vai comer o seu pai? Não, relaxa. Eu tô querendo ver na loja aqui se tem alguma coisa pra comprar. Ah, nem vou comprar nada, gente. Já tô bem grande o suficiente. Pai, você tá de brincadeira comigo? Eu nem vi, meu. Dá licença, tá ligado? Dá licença, meu. Pai, você é louco, menino. Eu tava de boa, meu. Ô, pai, eu falei pra você ficar longe e ficar perto de mim. Eu tava comprando na loja, meu. Dá licença, tá ligado? E você nem percebeu que eu... Ah, agora já voltei. Boa, Sofia, 200 mil. Gente, a minha filha tá enorme. Caraca! É um novo recorde! É um novo recorde, gente! Super gigantescamente granduça! Gente! Será que existe essa palavra? Não sei. Granduzca. Esse aqui não dá pra matar, então deixa pra lá. Comprei a coroa também. Vamos ver se ele consegue me comer agora. Vai, deixa eu tentar te comer. Tenta me comer aqui, vamos ver se vai, gente. Não, você tá mais rápido. Vem? Tô rápido. Porque tá com velocidade acelerada. Não! Vem cá, minha filha! Te matei. Não, tô aqui, ó. Como é que ele consegue não morrer? Eu morri! E ainda tá com coroa! Não tô entendendo nada, meu! Por que que não tá dando pra comer ele? Eu não sei! Não tá dando pra comer eu! Oxe, mas você morreu? Ah, dá licença, eu vou matar todo mundo com 400 robux. Mentira, gente. 400 robux? É, pra matar todo mundo. 400? 400, mas eu não vou fazer isso não, gente, porque é maldade, né? Eu vou matar todo mundo. Vai? E se a gente fizesse isso? O que acontece? É meio que maldade, né, meu? Pai, o que acontece se a gente fizer isso? Todo aqui? Mundo morre. Será? Sim. Pode? Pode tentar. Será? Usar o vídeo, pode? Sim. Gente, nós vamos comprar, então vou matar todo mundo! Pode ir? Vai! Gente, ela matou todo mundo! I don't believe it. Isso quer ser muito mal, velho. Matou todo mundo. Agora tá todo mundo piquitico. Gente, a Sofia não tem coração, gente. Oxe, claro que eu tenho. Ah, pessoal de casa, deixa nos comentários o que vocês acharam dessa atitude da Sofia, gente. E ainda sou a rainha daqui, tá? Agora virou a rainha mesmo. Ninguém vai conseguir matar ela. Claro, né? Que eu agora sou a rainha. Tá achando que é besta? Nossa! Caracolis! Agora eu vou comprar minha coroa. Deixa eu só comer esse menininho aqui também. Toma também! Agora eu comi os outros também aqui. Gente, pessoal de casa, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, um joguinho diferente aqui com vocês. Se tiverem gostado, não esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho. Toma isso! Que é Spyro? Ativar o sininho. Vai, cuidado antes que eu te pegue. Ativar o sininho, deixar... Até perdi, gente. É isso. Deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho pra não perder os próximos vídeos. Isso aí! Ei, tá certo. Que cara que eu sei? Ei, tchau, beijinho pra vocês. Um beijo! Tchau, tchau, gente. Vou pegar meu pai. Aê, tá com 107. Só pra deixar claro, isso foi uma falta de respeito no final do vídeo, tá bom? Ela vai ficar de castigo um ano sem mexer no celular e sem jogar Roblox. Mentiroso, tchau. Você sempre fica falando esse negócio, né? Só pra falar pro pessoal. Tchau. Tchau. I don't wanna give you my